Oh man, they're already ahead of us, way up there. Wait for us, dudes. Found the entrance to... Wow. Sign says you can go to jail. Picture of the sign. Now, Paulo said we can go, even though it says you can go to jail. In the jungle. Passar do seu braço e queima. Aqui, ó. Seven Legs, the name of this tree. They move. Cuidado com o menino que tá aqui. Como é que eu falo? Você tá claiming? Você tá pegando o trono dele, rapaz. Você sai daí, que daqui a pouco ele volta. O tree beard, né? Ó, essa árvore que está bem aí, filma aí, pastor. Que árvore é essa? Sabe? Eu sei. Seringueira? É. Ó, oh, rapaz, esse americano entendido, hein? Esse aqui é o CPF da seringueira. É. Os cortes. Eles cortavam isso aqui, Gabriel, pra tirar o leite pra fazer. CPF, cortes por fibras. Ficou uma coisa nessa Não é interessante isso? Você chega aqui em cima e você vê planta do deserto. Elias está aqui. O Gabriel está bebendo água. É. Paulo e o Ícaro também. Isso aqui não é suor, são lágrimas de emoção. São lágrimas, ó. E o Júlio César, ele está chegando. A pressão dele baixou, mas ele tá bem, forte. Tá com facão. Isso mesmo. Vem, rapaz. Opa. Só tenho uma alegria, porque daqui a gente pode se soltar, que é parar lá embaixo, né? Chegou. Ainda tem um... Ó, ainda não, né? Agora sim, cheguei. Uma vegetação diferente. Abacaxi bravo. Aqui? É, eu vi. Ó. Ah. Abacaxi bravo. Abacaxi. É, da natureza. Opa, rapaz, mas é muito lindo.
Ouro Preto do Oeste. Aqui, ó. Se você tiver vertigem, aí é ruim ficar aqui, mas se não. Eu vou tentar chegar, eu tenho muito medo de altura. Cara, quantos cachos tem? Uma corda? Tá vendo a corda no tronco da árvore? Sim. Então, ele desceu lá pra amarrar. Aí depois ele pulou lá embaixo. E aquele vidro assim, porque ela tem tipo mimo. Tipo não, não mimo, sei. Como diz a música do Amado Batista, só agora ou nunca mais. Ou nunca mais. Pastor, daqui você faz uma filmagem. Sempre quando você filma a subida ou a descida não parece tão exatamente horrível, eu mas também penso da mesma forma. Mas esse aqui, olha lá, tá vendo a pedra do outro lado lá, Ícaro? Cadê ela? Ó, pra cada amarelo. Você vai achar um prédio grande aqui, ó. Bem aí. Ó, foram ali. É, você consegue dar um zoom lá? Eu fiz, é o máximo já. Muito bonito. E aí, Elias? Mas a gente pode ir outra hora. Você tá bem? Hoje... Ei, Gabriel. Hoje é fã. Deu certo? Uhum. Sobreviveu? Uhum. E aí, Paulo? Tudo certo, né? Filé do boi? Filé do boi. E aí, Ícaro? Contra filé do boi. Tá bem? Sobreviveu, né? Olha. Ô pai, como é que você anda de avião, hein? Não, avião não tem medo, não. Fica me deliciando. Esse aqui é o microfone... Facão TV. Não, facão TV. Facão, pegar meu facão, minha água. Não se comportar. Você não vai falar, não? Não, tu diz, tem assim, eu sou repórter por um momento, por um dia, aí tu dá a pergunta, o que eu acho da viagem? Se a gente tinha vindo aqui, faz alguma pergunta. Então vai lá. Tô filmando, vai lá já. Você faz essas perguntas. Diretamente aqui pra Fox News. Eu estou aqui com esse senhor que mora há... Quantos anos o senhor está em Rondônia? Anteontem, dia 30 de maio, fez 24 anos, cheguei em Rondônia. E você chegou com 3 anos de idade. Uma boa posição de voz, como vocês podem ver. Então, ele está vindo aqui pela primeira vez nesse belo lugar aqui em Ouro Preto do Oeste, Rondônia. CEP 76920000. O CPF eu não vou falar agora. Mas o que, que o senhor achou da subida? Como você acabaram de falar, foi a primeira vez que eu subi a este morro. Conheço o Parque Chico Mendes, como eu já falei algumas vezes, que eu não sei se é 60 ou 120 alqueiros aqui, essa reserva, onde tem muita coisa, muita vegetatividade, inclusive diferente como a gente vê aqui, é abacaxi do Nordeste, é mandacaru, que é uma coisa específica do Nordeste, mas, e é num pequeno tamanho de terra de aproximadamente meio hectare, 5 mil metros quadrados, é uma coisa interessante, mas eu nunca tive a oportunidade de ter vindo aqui, a não ser agora que eu fui convidado. Muito difícil para subir porque é muito a pique a subida, mas valeu a pena porque hoje, 1º de junho de 2019, valeu a pena porque é uma vista paradisíaca, muito bonita, é legal. A gente vê todo o bairro, a cidade, a BR cortando aí, e assim como a gente vê aqui esse verde aqui ao lado, que é a área experimental ali da CEPLAC. E aquela outra mais atrás, que é a área experimental da Embrapa. É uma coisa muito interessante em Ouro Preto do Oeste e Rondônia. Portanto, essa reportagem e o nosso dia aqui valeu a pena. Está de parabéns. Muito bom. Legal, hein? Legal, cameraman. Legal. Tá aqui com esses meninos aqui, todos. Assustado. Meninas, tá, é arte. Muito obrigado pela sua entrevista. De nada, disponha. Sim, senhor. So what happened, Elijah? Do you think that it's going to give you a disease and you're going to die? Ah, amen, brother. Preach it. Que é isso, Gabriel?
Você vai descer sozinho? Tchau. Mas não foi o galho, tem galho aqui de baixo, tem de cima, mas o cara não perde tudo. I didn't get it filmed, but had a lot of falling going on here. Oh, there's one. Here they are trying to make their way down. Had a few falls here and there. Actually, more than a few. They're doing it. They're making it. It's a lot steeper than it looks. Maybe you can tell by the trees here. I don't know. Agora, outra parte da descida aqui. Eu tava ligando o negócio. Ó, ó, Ícaro, tem que cair de novo, eu não filmei. Cai de novo. Isso, faz um rewind, isso mesmo. Vamos, gente! Vide grande! Stag beetle, cool, bro! Elias, você vai ter tantos bichos nas calças, na calça? Agora que a câmera tá ligada, ela não cai. Você tá tentando provocar uma queda? Você vai cair, vai cair, vai cair! Ó, ó, ó! Parabéns, gente! Aleluia! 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 Minha traseira tá doendo. This fellow marks our path. Ooh, I'm almost falling on it. Okay, Gabriel. You just fell again? Off camera? Okay. Be careful, bro. He goes, he safely makes it under. Okay, guys, we're doing it. Do you dare me to touch it, Dad? No. And don't fall on me and knock me into it. That'd hurt. Na hora que eu ligo, ninguém quer... Opa, pau quase. Quem provocou? Olha, tem essa árvore aqui. Cuidado aqui, não cai aqui não. Você vai ficar pendurado nesse espinho. Eu chutei a pedra sem querer. Então, isso aí são coisas que acontecem, olha aí, ó. É a primeira? Não é macho de sangue, não é grande coisa, mas ele cortou mão, tá? Então é por isso que eu digo, eu avisei aqui na entrada. Cuidado quando você for pegar numa árvore. So here they come. Out of the jungle. There's Ícaro, o ferido, mas vivo. E tem
Gabriel, que gosta de cair. Paulo, que é o líder. Júlio César, que é o cientista. Obrigado pela palavra que me cabe ser cientista, mas foi muito Celina, legal. Celina, que gosta de cair também. E Elias, que gosta de subir na árvore e cair.